Happy birthday, Jordan! Happy birthday! Happy birthday, Jordan! Jordan, você é uma criança muito especial e o meu desejo é que esta data maravilhosa possa se repetir por muitos e muitos anos na tua vida, em nome de Jesus. Você é uma criança que já traz muita felicidade, muita alegria. Você é uma criança que foi concebida e recebida com muito amor. Então, Jordan, você já é um menino cheio do Espírito Santo e eu creio que o Senhor há de tornar você um homem muito usado, muito ousado no reino, que Deus há de te fazer prosperar nos teus caminhos e que você vai romper em fé, em nome de Jesus. Jordan, aproveita esse dia maravilhoso porque você é uma criança linda, especial e todos que te amam estão aí podendo contemplar a grandeza de Deus através da tua vida, podendo comemorar esse presente precioso que é você, Jordan. Parabéns, Deus abençoe grandemente a sua vida, o seu dia, a sua história, o seu ministério, em nome de Jesus. Amém?